Sabeis? Roma é a cidade do fanatismo e da perdição, onde os sinos ecoam misturados aos gritos das meretrizes, onde a sombra dos templos se deita sobre os becos, e nas alcovas do sacerdote dorme a gosto a amásia secreta, enquanto no leito da vendida pende o crucifixo lívido e imóvel, testemunha muda da profanação. Há nesse contraste um requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo à embriaguez da crença, como se o próprio demônio sorrisse das sacristias e espalhasse perfume de pecado nas flores do altar. Era em Roma, uma noite de verão. A lua erguia-se sobre as colinas antigas e caminhava serena pelo céu como uma virgem pálida trajando véus de prata. E o fresco das águas subia do Tibre como o suspiro de um amante que morre. Tudo estava silencioso, e o vento que passava entre as ruínas parecia trazer segredos de séculos, vozes extintas de césares e pontífices que dormiam sob o mármore. As luzes, uma por uma, apagavam-se nos palácios silenciosos. As ruas, que horas antes ferviam de carruagens e vozes, iam se fazendo ermas, e a lua, cansada, escondia-se preguiçosa no leito das nuvens. Caminhava eu só pela ponte, quando, de súbito, uma sombra de mulher surgiu numa janela sombria e solitária. Era uma forma branca e imóvel. A face daquela aparição tinha a palidez de uma estátua iluminada pela lua, e pelos contornos frios daquele rosto escorriam, como gotas de uma taça tombada, fios de lágrimas silenciosas que brilhavam um instante antes de sumir-se na noite. Apoiei-me à aresta de um palácio em ruína, sem ousar respirar. A visão, lenta, desapareceu no negrume da janela, e, em seguida, um canto se derramou no ar, vindo lá de dentro. Não era apenas uma voz melodiosa. Havia naquele canto o choro de um frenesi profundo, um gemido de insânia, uma dor que parecia não pertencer à terra. Aquela voz era sombria como o vento que passa à noite pelos ciprestes dos cemitérios, cantando a nênia das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se. A mulher de branco apareceu à porta do edifício e olhou a rua, como quem espreita-se a olhos a vigiá-la. Nada vendo, avançou. Saí das sombras e seguia, guiado por um ímã estranho que me prendia a seus passos silenciosos. A noite ia alta. A lua sumira-se por trás de montanhas de nuvens e a chuva caía em gotas pesadas, como prantos de uma orfandade universal. Caminhávamos pelas vielas estreitas, e eu sentia nas faces as lágrimas geladas do céu, que vinham misturar-se à febre que começava a nascer-me na fronte. Andamos longo tempo por aquele labirinto de ruas, até que ela parou, de súbito. Diante de nós estendia-se um campo ermo, e por toda parte, aqui, ali, além, erguiam-se cruzes negras entre o ervaçal movido pelo vento. Era o cemitério. A mulher ajoelhou-se diante de uma sepultura sem nome e deixou pender a cabeça, como quem esgota no silêncio o último alento do coração. Ouvia-se ao redor o bater das asas noturnas das aves agoureiras. Eu, imóvel, sentia um arrepio correr-me pelas veias como um sopro de morte. Não sei se adormeci ali, de pé, sob a tempestade. Sei apenas que, ao clarear da manhã, achei-me só no cemitério deserto. Mas a aparição não fora sonho. As urzes e cicutas do Campo Santo estavam quebradas e pisadas junto à cruz onde ela ajoelhara. O frio da noite e o sono encharcado pela chuva deixaram-me febril. No delírio, aquela mulher voltava sempre. Sua brancura, suas lágrimas, seu canto, tudo se misturava numa visão ardente, até que os sinos da cidade chamaram de novo as procissões dos vivos. E eu parti, levando comigo aquela lembrança como uma ferida aberta. 1 ano depois voltei a Roma. Busquei nos beijos das mulheres da cidade um esquecimento que não vinha. Na orgia, nas tabernas, nas carruagens noturnas, nada me saciava. No sono febril que seguia à saciedade, ela voltava,
pálida, silenciosa, como uma sombra colada à minha alma. Certa noite, após um festim de vinho e pecado, deixei dormida no leito a condessa Bárbara, bela e lasciva, cujo corpo febril parecia exalar o perfume dos vícios. Dei-lhe um último olhar. Jazia nua, com a febre queimando-lhe as faces e os lábios ainda úmidos de prazer, murmurando gemidos que misturavam sonho e agonia voluptuosa. Saí à rua, embriagado não sei se de vinho ou de tédio. Quando dei acordo de mim, estava diante de uma igreja silenciosa. As estrelas passavam seus fios de luz pelas vidraças quebradas. Dentro ardiam 4 círios em torno de um caixão entreaberto. Entrei, levado por não sei que impulso de morbidez. Abri o caixão. Era uma moça. A brancura da mortalha, as grinaldas murchas, a palidez de cera, os lábios azulados, os olhos semicerrados com aquele vidro da morte. Tudo me lembrou de súbito a aparição do cemitério. Era ela. Cerrei as portas da igreja, que ignoro por que desígnio estavam abertas como se esperassem por mim. Tomei o cadáver nos braços. Pesava como chumbo, e ainda assim sentia-o leve como uma febre na consciência. Sabeis a história de Maria Stuart e do algoz, que, ao vê-la degolada, ficou como homem sem alma, amando um corpo sem vida? Pois a mim veio-me ideia semelhante e mais sombria. Tomei-lhe os lábios gelados com meus beijos ardentes, despi-lhe o sudário como o noivo a noiva, e na frialdade daquele corpo encontrei um gozo atroz, feito de profanação e delírio, que me incendiava quanto mais me gelava as mãos. A madrugada alvorecia nas frestas do templo, e ao calor do meu peito, a febre dos meus lábios, a violência dos meus abraços, senti-lhe o corpo estremecer levemente. Subitamente, os olhos semicerrados abriram-se. Uma luz mortiça brilhou neles, como estrela surgindo entre névoas. Seus braços ergueram-se débeis, e um suspiro longo escapou-lhe da boca entreaberta. Não era já a morte, mas um desmaio. E, no entanto, no abraço com que me cingiu, havia um frio de sepulcro que me fez tremer até a medula. Nunca ouvistes falar de catalepsia? Esse pesadelo cruel em que o vivo jaz como morto e sente as lágrimas caírem-lhe no rosto sem poder dizer que vive? Pois assim despertava a donzela do seu sono de pedra. Cobria com o sudário, embucei-me na capa e tomei-a nos braços como se fora uma criança adormecida. Ao sair, tropecei num corpo. Era o coveiro, caído de bêbado, que esquecera aberta a porta da igreja. Passei por ele como um ladrão de cadáveres, e na praça deteve-me uma patrulha. "Que levas aí?" perguntaram. "É minha mulher", respondi, que desmaiou. Um dos guardas tocou-lhe a fronte fria. "É uma defunta", disse. Aproximei dos lábios dela os meus e senti ainda um sopro morno, como vida escondida. "Vede", disse eu. O soldado encostou a boca à dela. Se eu sentisse estalar naquele beijo algo mais que sopro, o punhal que trazia oculto teria bebido sangue naquela noite. Mas o homem recuou, indiferente, e deixou-me passar. Segui apressado, pois temia que, despertando, ela gritasse e viessem roubar-me a minha estranha presa. Quando fechei a porta de casa, ela abriu os olhos e soltou um grito que me gelou. Bateram então à porta. Eram meus companheiros de orgia que vinham buscar-me para nova noite de excessos. Tranquei-a no quarto e fui recebê-los. Bebiam, riam, cantavam, e não perceberam minha ausência quando tornei ao quarto. Ela estava sentada, rindo um riso convulso, frio, metálico, como o delírio dos condenados. 2 dias e 2 noites ficou assim, ardendo em febre, até que a morte, a verdadeira morte, veio enfim buscá-la. Quando tudo silenciou, mandei fazer em cera a estátua daquela virgem desconhecida. Sozinho, levantei as lajes do meu quarto e cavei-lhe sepultura. Bati-lhe o último beijo e cobri-a com o lençol que a vira agonizar. Um ano inteiro dormi sobre as pedras que aguardavam, como quem busca no frio da terra o calor impossível do esquecimento.
Um dia o estatuário trouxe-me a obra. Paguei-lhe o preço e o silêncio. E desde então, Bertram, se um dia viste no meu quarto uma forma branca entre os cortinados, era ela. Se te disse que era uma virgem que dormia, não menti. Dormia sim, mas o sono dos túmulos. Quem era? Perguntas-me. Que importa o nome quando só resta pó e lembrança? Quem pergunta à prostituta o nome quando morre nos beijos dela sem querer saber-lhe a história? E Solfieri, erguendo a taça, bebeu-a de um trago e, abrindo a camisa, mostrou ao pescoço uma grinalda de flores secas. Vedes, disse ele, murchas e frias como o crânio dela.